queres que chame uma seda? A seda não, não, a Violinda nasceu de uma vontade de quatro pessoas quererem fazer música. Éramos os quatro família, já nos conhecíamos há muito tempo, e estávamos todos na área musical. O pretexto para nos juntarmos e fazer algumas canções foram quatro músicas que eu fiz a pensar na voz da Ana já. Estávamos assim numa tarde, a seguir um almoço, juntámos os quatro poderes para almoçar, e depois do almoço estive a mostrar as canções, e assim num pequeno ensaio ficámos a perceber que havia ali havia ali uma coisa qualquer. Só estamos a dizer isso, não se não, mas tu me mesmo aqui no quarto. Avisa-me só desde a afinação, do nosso canal de amor e do... Sim. Se coisa, só para mim parece que não. Vamos avançar. Vamos. Não podemos andar muito depressa porque só a Ana não... Não acompanha. Chegamos à conclusão, não, temos que marcar um concerto, porque senão não saímos deste marasmo em que as coisas estavam. Pelo que vais, pelo peixe que pescaste, deste tamanho encolheu a família, toda saudade. E o primeiro concerto foi revelador daquilo que seria um percurso a auspicioso na altura, não é?